Nossa Senhora Aparecida, padroeira do Brasil. Dia 12 de outubro é o dia dela. Em Rolândia, a data é comemorada através das missas e ações da paróquia da Vila Oliveira, que recebe o mesmo nome da santa. Tudo começa no dia 3 de outubro com o início da novena, que se encerra no dia 11 de outubro com a missa especial. Nessa será na modalidade presencial e também transmitido online pelo Facebook da paróquia. A novena termina no domingo, dia 11, véspera da padroeira. Então nós teremos uma grande celebração festiva nessa noite, às 18 horas. Uma bênção especial para os autônomos, comerciantes, empresários, aqueles que mais sofreram aí durante o tempo da pandemia. No dia 12 de outubro, feriado, as celebrações à padroeira continuam. Mesmo com as adaptações devido à pandemia, a festa de Nossa Senhora Aparecida vai acontecer. Os horários das missas foram ampliados para que todos possam participar. Então nós começamos bem cedinho, 6 da manhã, uma missa em ação de graças à Nossa Senhora Aparecida. Em seguida, ali nós vamos começar uma praça de alimentação em frente à igreja, com pastel, bebida, doces, para as pessoas que vão participar da celebração, artigos religiosos e tal. Às 8 horas, nós continuamos com as tradicionais carreatas, uma saindo da paróquia São José, uma da Ressurreição e uma do Conjunto Perazolo. Então, as carreatas que vêm em direção à Praça Boves, ali vão receber uma lembrancinha e a bênção dos veículos. Então, isso continua como algo tradicional. Algo novo, a partir das 8h30, nós teremos os ciclistas também, saindo da paróquia São José, passando pela paróquia da Ressurreição, paróquia do Novo Horizonte, chegando aqui na igreja com uma bênção também especial. Então, esse ano, a participação também dos ciclistas durante esse momento. E às 10 horas, a nossa tradicional missa solene, em ação de graças à Nossa Senhora Aparecida. No período da tarde, acontece a oração do terço online, para aqueles que não podem participar presencialmente. Então, um momento mais rápido, breve, de estarmos também indo à igreja fazer a nossa oração, sem esquecer que a igreja fica o dia todo aberta, para uma oração pessoal, para aqueles que não se sentem seguros participando das celebrações. E às 18 horas, então 6 da tarde, a última missa, seguida de uma procissão luminosa, com as velas em volta da igreja aqui da região da Vila Oliveira. Isso é interessante a gente perceber que nós temos a carreata de manhã, passeio ciclístico e, por fim, uma procissão a pé com velas. Então, para todos os públicos poderem participar e também diluindo isso ao longo do dia, para que a gente continue protegendo e tendo todas as medidas de segurança necessárias. A tradicional costelada foi substituída por uma ação entre amigos. O sorteio acontece no dia 12 às 18 horas. Os cupons podem ser adquiridos na secretaria da paróquia. Para a questão das obras da paróquia, que são a troca dos bancos agora e também o investimento na capela do Conjunto José Perazolo, então nós substituímos a tradicional costelada por uma ação entre amigos e quem sabe esperamos já no início do ano que vem poder fazer a costelada presencial novamente. Padre, a gente sabe que essas são as programações com os eventos sociais, mas espiritualmente, como é uma data muito importante, como as pessoas podem se preparar? Então, o grande convite que nós fazemos é a preparação já desde agora, o dia 3, com as novenas, seja pelo Facebook da nossa paróquia, seja a novena feita do Santuário Nacional de Aparecida. O livro também está disponível na secretaria para aqueles que quiserem ir meditando. O tema é um tema muito bonito, em família revestir-se da palavra. Por isso, nossa ação concreta da novena é a distribuição de cestas básicas para as famílias carentes, junto com a Bíblia, não só a cesta básica, mas olhar as famílias que ainda não têm acesso à palavra de Deus por esse livro. Então, a busca constante pela palavra, participação pelos meios de comunicação e, sobretudo, dia 12, tudo será transmitido através do Facebook, mas tem as transmissões através dos outros meios. E um convite especial é estar passando pela igreja, fazendo sua oração, vivendo também essa data como aquela que é a padroeira do Brasil e um país que tanto necessita, sobretudo neste momento. Então, que seja um dia realmente de retirar-se, de se deixar tocar pela Virgem Maria e, sobretudo, se colocar debaixo do seu manto, da sua proteção, intercedendo pelo nosso país, rezando pelos nossos governantes, o nosso município aí num ano difícil, que é um ano eleitoral, para que, de fato, ela esteja abençoando cada um de nós e que não seja mais um feriado, mas sim um tempo de reflexão e mudança nas nossas vidas.